que nem para mim e para todo mundo não faz mal. Você sabendo beber, não é que você vai querer beber um monte. A gente bebe, que nem eu quando pego aqui, ó, eu pego quase meio copo. Olha lá, olha lá. Eu dou o vinho para ela e para mim. Então, só que esse é aquela tempo... quantia mais ou menos assim que eu bebo, sem problema, e não faz mal pra gente. Ah, pouquinho assim não, não faz esses bem. Esses tempos, Luana, esses tempos faz... que eu tô com tontura, eu não tô tomando. E ele põe o tanto lá pra mim também. E aí ele, aí ele toma o tempo dele. Eu ponho pra ela beber, ajudar, né? Ela não bebe, eu não vou voltar na garrafa lá ainda. É. Então eu... Grau. Não, mas é assim, não. Essas coisas a gente nunca teve, meu Deus do céu. Nunca teve. Crau. Tem que guardar, pai. Aí o que é que acontece? Ele dá o dele e depois vem aqui e pega os teus. É. É. Ai, eu... Ai, o Betis virou quanto feiticeiro.